Mano. Por que que personagem se traduz a personagem? A feitinha, chica. Meu. Cara. Zero? E aí, Zé? Mano, os caras têm umas ideias. É de verão isso aqui. Não. Zé, não fala assim, mano. Olha isso. Fruit Ninja, mano. Cara, nossa, as ideias dos caras pegando melancia e ficando. Mano, os caras têm ideia. Por que ela tem esse negócio na cabeça? É a bateria dela? Acho que é, né? Todo mundo tem uma bateria na cabeça. O dela é isso aí. Acho que o da Ro vai ser boia, não é? Falei, esse é boia. O que que ela faz? Joga boia nos outros, que merda. Fica jogando um escudo de água. Esse aqui parece ser um defesa, né? Oxi, defesa. Como se fosse um tanque. Aí zero. Aí zero. Calma, apertar nele. Não, não, esse não, esse não, esse não. Esse não. Cadê que ele já? Vou falar, Zé, tu é burro, mano. Panzer, mano. Panzer, Zé. Nossa, tu é burro. Mega Man X8, você foi burro, cara. Vamos sério, você já vai saber o motivo. Mano, Fruit Ninja, hein? Fruit Ninja, cara, imagina? Cortando a melancia. Qual que é o outro skill? Esse aqui deu um corte de aí. Parece que ela tá mergulhando de cabeça na parede. Cowboy, mano? Que cowboy? Cowboy aqui. Ataque, aham. Rompe escudos, que merda. Esse skill dela rompe escudo. Por que parece que ela melancia então? Agora a Lia, cara, não fala, mano. A Lia fica puxada, mano. Pode ser. Cara, quero ter esse skin. Mas por que que a Lia é skin? Acho que agora eu entendi por que que a Lia é skin. A Cinnamon e a Lia já tem a outra transformação aqui. A Lia tem outra. Agora, a Leia e a Ro não tem, quer ver? A não ser essas daqui, ó. A Leia e a Ro só tem essas daqui, tá vendo? Só tinha essas daqui, quer dizer. Agora tem essas outras aí. Ô, mano, na moral, Zé, você foi burro, mano. Mano, sério, cara, Mega Man X8, não vou falar nada. Você sabe por quê. Esse Zero foi burro no Mega Man X8, mano. Não preciso nem explicar o motivo. Já entenderam, já. Deixa eu ver o Fruit Ninja que vocês vão entender.
Tá vendo, Zé? Você foi burro, mano. Fruit Ninja, mano. Você é louco. Fruit Ninja é o melhor jogo do mundo. Nossa, Zé, você foi burro, hein, mano. Nossa. Só isso, mano. Chega de vídeo. Falou.